Olá, pessoal! Hoje eu trouxe para vocês essa versão do Frankenstein mais feminina, com um delineado, um batom vermelho. Espero que vocês gostem do tutorial. Não esqueçam de comentar aqui se vocês gostaram, o que mais vocês querem ver aqui de Halloween. Deixar o like, compartilhar com os amigos e se inscrever se ainda não for inscrito. Eu usei a torre da Color Make nos tons de verde mais escuro e branco para poder fazer a pele. Eu misturei os dois, apliquei com uma esponjinha, espalhei no rosto todo. Não apliquei no pescoço porque eu fiquei com medo de ficar me mexendo para fazer o resto da maquiagem e acabar sujando muito a blusa, então eu deixo para aplicar no pescoço depois. Por enquanto eu faço só no rosto mesmo. Ficou num tom bem clarinho, mas eu não queria que ficasse muito verde mesmo. Aí o pó da Mary Kay, que é translúcido, apliquei para poder selar essa tinta. E com o BT Velvet na cor Black, eu aplico na pálpebra para poder fazer o delineado. Eu aplico ele direto na pálpebra e depois venho com o pincel espalhando. Vou espalhando com bastante cuidado, porque eu não queria fazer um olho muito preto, muito até lá a sobrancelha. Eu queria mais que ficasse nessa região do globo ocular mesmo, com um puxadinho. A minha ideia inicial era fazer só um delineado esfumado, mas acho que eu não consegui fazer bem um delineado esfumado, ele ficou até que bem marcado, mas achei que ficou bom, enfim. E eu fui aplicando com esse pincel, tentei fazer essa pontinha mais fininha. Depois eu vim com a paleta da Ludurana e a sombra preta para poder selar o BT Velvet. Como eu tinha aplicado o verde antes e ficar mexendo a pálpebra podia transferir, então achei melhor selar mesmo com uma sombra. Fui aplicando com esse pincel agora da Macrylan fininho, só que aí esse cantinho externo eu acabei puxando, ficou muito grosso, não era isso que eu queria fazer. Aí eu vim então com demaquilante e um cotonete para poder diminuir esse cantinho, deixar ele mais fininho, que era isso que eu queria, então eu tive que limpar, reaplicar o verde e depois vir com o pincel chanfrado para poder fazer essa pontinha mais fina. Devia ter feito já desde o início com o chanfrado, mas tudo bem. Deu para consertar. Aí eu aplico então essa sombra preta também na parte inferior, esfumando, mas não muito para baixo, mais rente aos cílios mesmo. Aí eu aplico um lápis de olho na linha d'água para ficar tudo bem pretinho. E venho com a mesma paleta da Ludurana, tem 3 tons de verde ali embaixo. Eu pego primeiro o verde mais escuro para tentar fazer um contorno, mas ficou bem manchado, bem feio. Eu tive que tentar consertar depois com a mesma tinta, apliquei um pouco da tinta branca para poder fazer uma transição. Apliquei nessa região de contorno, perto do nariz, na mandíbula. Fui aplicando esse verde mais escuro para tentar fazer um contorno. E acabei aplicando no rosto todo também sombra para ficar um verde mais forte. Depois eu venho com essa paleta da KVD, que tem tons de iluminador, tem um iluminador verde. E acho que ele salvou a maquiagem, na verdade. Eu não tava gostando muito dessa pele, mas depois que eu apliquei esse iluminador, eu acho que fez toda a diferença. Ficou mais bonito, deu um destaque maior. Apesar do verde tá bem sutil no resto da pele, tirando a parte do contorno, mas aí ele acabou dando um destaque. Essa parte mais cintilante agora. Aplico no cantinho interno também, o mesmo tom de verde, mas para dar um charminho mesmo. Aí eu venho com o batom da Diversa, esse é o
Karenina, parece que é o nome dele, mas eu deixo no box de informações para vocês. E sem muitos planos, só fui fazendo uns traços vermelhos, a parte que seria aí da costura. Então, eu fiz o risco, mas deixei um pouco mais profundo nas bordinhas também, que a minha intenção era fazer como se fossem cicatrizes mais largas mesmo, não tão fino. Apliquei com o batom, depois vim com a sombra preta e um pincel pequenininho para poder fazer a sombra. Nesse momento eu tô só aplicando o preto, aí tá bem marcado, mas depois eu venho esfumando com o pincel sem sombra, daí nessa parte eu tô aplicando a sombra preta. Aí depois eu venho aí com o dedo, com o pincel sem sombra, para poder espalhar e esfumar bem esse tom de preto para não ficar marcado. Então eu vou esfregando o pincel em cima do preto, o dedo também, ajuda bastante nessa hora. Saí um pouco de foco, desculpem, nem reparei na hora. Eu venho com a tinta branca da Color Make também e aplico no meio da parte em que eu apliquei o vermelho, só para dar um destaque mesmo, assim, sem muitos planos, só aplicando, deixando ele também bem fraquinho. E a tinta da Color Make agora na cor preta, eu venho fazendo esses X e risquinho em cima, né, para ficar como se tivesse costurado. Então, eu faço um X, 2 risquinhos, outro X, mais uns 3 risquinhos, depende. Vou fazendo em toda a parte do risco vermelho. Com bastante cuidado. Tem que ficar molhando a tinta e voltando. Eu uso o Tattoo Liner da KVD como aplicador, que ele é mais fininho. E aí eu venho com a tinta branca de novo, aplicando por cima desse preto, mas para dar uma dimensão. Também sem muitos planos, só aplicando. Às vezes fica um pouco mais falhado, mais forte, mas acho que fica legal assim. O mesmo batom eu aplico nos lábios. Eu queria uma boca vermelha, mas não um vermelho muito escuro. Na verdade, esse batom, o tom de vermelho dele é bem escuro. Só que na câmera ele tava parecendo um vermelho mais forte, mais claro. Então, eu apliquei ele nos lábios e depois eu vim com uma sombra preta ao redor para poder ficar um pouco mais escuro, também ficar um pouco mais contornada, mais diferente. Então, eu aplico essa sombra na bordinha e já vou esfumando para dentro para poder fazer o degradê pro vermelho. Eu uso um pincel chanfrado, o mesmo pincel que eu fiz a pontinha do delineado. Aplico ao redor de todo o lábio, já esfregando para poder esfumar no batom. Bastante cuidado para não borrar. O rímel eu uso da Eudora o Turbo 5.0. Não gosto de usar cílios postiços, então eu aplico só a máscara mesmo. Capricho bem para dar um destaque. E a sobrancelha eu resolvi passar a mesma tinta da Color Make por cima aí dos pelos, o mesmo desenho, não mudei o desenho da minha sobrancelha, mas resolvi passar a tinta para ficar mais destacada, apesar da minha franja estar enorme e cobrir parte da sobrancelha. Aí agora eu resolvi aplicar então no pescoço. Passei primeiro o verde, depois o branco, não misturei antes, achei que ficou bom. E ficou assim a maquiagem. Tava aí ajeitando o cabelo. Deu um pouquinho de trabalho, principalmente a pele. Acho que quando eu resolvi fazer o contorno, deu uma manchada e eu fiquei algumas horas ali dando batidinha. Meu rosto tava até doendo de tanto que eu bati com a esponjinha. Mas no final, acho que ficou bonito. E é isso por hoje. Espero que tenham gostado.